Mais um dia, galera, comendo uma tapioquinha aqui na casa da prima. Vamos, Sandro? Aqui, ó. Bota nove. Eu e aí, Sandro? Aqui tá boa a tapioca? Tá bom, primeiro. Ah, de primeira, né? Vamos comer a tapioquinha, porque melhor do que a tapioca é estar aqui com eles. É. Bom dia, Um momento único, né, prima? Isso. Depois a gente vai pro Poço da Pedra. Aqui é a estrada do Poço da Pedra, galera. Essa estradinha que a minha avó fazia a pé, ou cortava aqui por dentro dessa caatinga aqui, ó. Aqui agora tá chique demais, que a gente pode ir de moto, pode ir de bicicleta, pode ir de carro, ninguém quer andar a pé mais não, meu povo. Acabou o tempo de andar a pé e a cavalo, né? Acabou seu tempo de andar a pé e a cavalo. Agora é motinha, carrinho. A estradinha aqui, ó, abençoada. Ligando aqui Betânia e Poço da Pedra. Essa estrada que está aqui esperando asfalto. Manda asfalto, senhor, pra esse povo. Vamos tirar esses papéis aí da mesa e vamos fazer a obra acontecer, né? Já passou da hora, gente. Já perfeito, foi. Nessa terra amada, querida, aqui a terra da minha família. Aqui, ó, o nosso terreno aqui, ó. Ronaldo aqui, essa pessoa maravilhosa aqui, ó. É quem tá fazendo esse serviço aqui, ó. É madeira pra dar em dojo aqui, viu? Aqui esse homem faz um trabalho aqui que não é pra todo mundo não, ó. Já tá fechando aqui, já colocou aqui, ó, os quatro fios de arame. Vai colocar mais dois rolos de arame aqui. Tá vendo? Aí começa aqui, termina ali, aí tá indo aqui até lá o finalzinho. E eu estou muito feliz porque eu sei. Isso. Eu sei que mamãe também tá muito feliz, né, mamãe? E a gente tá aqui trabalhando, depois a gente vai dar uma limpada aqui, fazer alguma coisa. Levantar o nosso barraco e vamos estar aqui fazendo nosso caminho de roça para Poço da Pedra, porque nós amamos. É isso aí. E hoje o clima está muito agradável aqui, porque está um solzinho gostoso, mas está um ventinho refrescante e a caatinga agradece. E aqui, gente, uma plantaçãozinha de quiabo, ó. Quiabo gosta de sol, viu? Quiabo gosta mesmo de sol. Porque aqui é como tá bonito. Tá cheia essa cisterna, gente. Ai, dá vontade de entrar aqui e tomar um banho.
abacaxi. Mandacaru sem espinho. Esse mandacaru vai sem espinho. Eu vou chamar a minha prima para falar desse mandacaru aqui, viu, minha prima? Venha falar aqui pro povo do mandacaru. Venha falar aqui. De onde que surgiu esse mandacaru sem espinho, prima? Esse mandacaru, ele foi desenvolvido pelo IPA. O que é IPA? É um órgão que dá assistência aos agricultores. Muito bom. Aí eles desenvolveram... Sim, sem espinho, para ajudar, né, a alimentar os animais. Aí tem o mandacaru e tem também o... A palma. A palma. Palmas também para o IPA, né? Acesso não, mas a gente já arrumou a mudinha de mandacaru. Muito bom, obrigada, prima. A prima aqui mais uma vez fazendo participação aqui no canal da Cris Santana. Cana, gente. Olha que delícia de cana aqui, gente, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso daqui não é cana não, gente. É, mas o outro é quiabo, esse pequenininho. Ah, esse pequenininho aqui é quiabo, tá vendo? Como eu já mostrei lá atrás, eles vão vingar e muito bem, porque lá ele tá muito bem. E aqui é cana. Olha o contraste, galera, olha o contraste. Olha o meu umbuzeiro, que não é meu, mas é meu. Olha lá o serrote. O serrote. Olha lá a casinha. Olha o milho verde ali, gente. Olha a casinha da... A casinha que a prima tem aqui. Que delícia, que linda. Olha que delícia aqui a plantação de milho, gente. Tá vendo? Se você tiver perseverança, a terra, meu irmão, plantando tudo dá. É só ter perseverança, estudar a melhor forma, o melhor tempo, o melhor momento e ter fé. Ainda tem maracujá? Aonde? Aqui. Aqui é o quê? Feijão mesmo? Feijão. Aqui, gente, ó, o maracujá. Como tá bonitinho. Isso aqui, imagina isso aqui no inverno, vai estar uma belezura, hein? Ó, abóbora. Tá vendo? Mais milho ali. Ali temos palmas. Essa palma não é ainda sem espinho, né? Eles ainda não têm da palma sem espinho. Mas já... Mas você é muito bonito. É? E você é muito bonito. Olha o peixe azulê, gente. Olha o peixe azulê. Aqui da minha infância, ó, andando de carro de boi. Ei, tá vendo aqui, ó, minha companhia aqui. Opa. Amiguinho, seu nome é mesmo? Neguinho aqui dando uma carona aqui pra gente. Gente, vocês não tem noção do quanto que eu amo andar de carro de boi. Vocês não tem noção. Estamos fazendo um vlog aqui. É bom. Olha aí os boi retados aí. Ó,
Boa. Gente, olha como que é incrível, ó, a vegetação aqui. Tem um contraste aqui, ó. O algaroba aqui resiste bravamente. E ali sempre nosso campeão ali de audiência, ó. No fundão ali, verdinho, resistente. Esses camisinhos aqui, gente, tem cheiro, tem sabor, de saudade. Vocês não têm noção. É bom demais. Esses camisinhos formaram caráter, formaram vidas, formaram personalidades. E gente muito boa. Isso, de gente muito boa. Tá vendo aí? E honesta. Isso mesmo. Gente, lá na frente é um buzeiro, né? É, só que tá seco. Lá na frente tem um buzeiro, gente, ó. Tá vendo? Tá seco. Vocês não têm noção. Você olha, não dá nada. Isso aí no inverno renasce das cinzas. Igual a... como é o nome daquele pássaro mesmo? É... fugiu da mente. Não, Fênix. Igual Fênix, gente. Renasce das cinzas. Olha como você vê. Assim, não dá nada. Mas ele fica verdinho, carregadíssimo. Pura bênção. Aqui também enche, né? Ó. Tá vendo? Esse poço aqui é esse. Tá bom, vamos voltar agora. Viu? Para aí um pouquinho. Obrigada pela carona, meu amigo. Obrigada, meus amiguinhos. Deus abençoe. Pérolas aqui do sertão de Pernambuco, meu amigo Luiz Novo. Ei, meu Deus. Pontilhando aqui com maior precisão, lindamente, artista da terra. Vambora, Luiz, jogue duro. Meu Deus. Bota a timidez no saco que nem cabe pra você que é artista. Só que tá ficando escuro agora, deixa eu ver aqui. Isso. Carmen, vem vai comigo. Seja testemunha do meu filho. Fui enganado, ela jurou me pertencer por toda a vida. Tudo não passou de uma mentira. Ela queria arruinar a minha vida. Amigo, levarei esta aliança. Chega a guerra. Diga que eu mandei pedir a ela. Mas será tarde, eu te pagar.
A saudade dos amores que já foram destruídos.